Olá pessoal, tudo bom? Olha só que espetáculo. Tudo meio padrão, ó. E ó, a hora que o vento tocar vai fazer uma barulheira que um encosta no outro, ó. É o vento que faz ele encostar um no outro que dá esse rangido, tá? Mas ó, pra vocês verem, ó, a grossura do bicho. E esse aqui ainda é fino, acho que já é bem mais grosso, ó. Vamos escutar o rangido aqui agora. É uma moita daqueles bambu grande, muito bonita. Olha o barulho. Muito bonito o barulho, né? Dá um rangido que parece um bicho, né? E olha ali o que é feito de bambu, ó. Desse bambu, galinheiro para galinha. E pelo menos a parte de baixo ali é feita com bambu. Beleza, pessoal? Ó o rangido. Beleza, pessoal? Quem gostou do vídeo aí, dá um joinha. Comentem com nós. Que Deus abençoe vocês. E se vocês já conheciam esse bambu aí, dá um toque para nós se você já conhecia esse bambu dessa grossura aí.